Então, começando aqui, vai ser Mario contra Bug Boy, o Mario do X-Bilax contra Bug Boy ali com o seu Ridley. Como eu disse, o X-Bilax ali tem um histórico com o Mario, sabe jogar muito bem, já jogou com ele no Brawl, já jogou com ele no Smash Wii U e agora tá voltando aqui ao Ultimate. O Bug Boy também já participou de alguns campeonatos aqui da SBP, da SGP, são as equipes que a gente já fez campeonato. Mandou muito bem com o Ridley. O Ridley é um personagem ali que pode ser que resolva tudo na porcentagem rápida. O Mario ali tentando já resolver no Edgeguard. Vamos que vamos! Começa aqui a nossa primeira partida. Mario ali tentando começar ali um ladder combo, tentando colocar um pouquinho de pressão ali no Ridley. Ridley ali tentando jogar um pouco safe, tentando sair um pouquinho ali da pressão do Mario. Mas o Mario aproxima e já deixa com 126 ali. Mario tentando já fazer um edgeguard. Tentou ali um croquete, mas o Ridley ali tá esperto, tá se posicionando. Mas o smash pra frente do Mario já tava pronto. Um estoque já para X-Bilax, mas o Ridley agora já tem resposta, já deu um smash ali, já tentou tirar bastante porcentagem. O Ridley ali tentando correr atrás do prejuízo ali, tentando deixar o estoque já numa situação boa para ele, mas o Mario não deixa. O Mario tá aproveitando o tamanho do Ridley ali, tá colocando bastante pressão. Ridley ali tá tendo que se posicionar, Ridley tá tendo que se mudar um pouco a tática. Usou um jab agora, quase encaixa o jab, mas a distância não tava boa. Mario ali se aproveitando bastante para se aproximar, usou um smash para frente ali, tentou já carregar o Fluid, mas ainda não fez nada, tá esperando. Ridley ali tentando voltar para a tela, já com 102, com um estoque basicamente inteiro de diferença. O Ridley agora tendo que voltar para a tela, mas o Mario não tá deixando. Tentou o croquete ali, quase pegou o hit certo, mas o Bug Boy ali consegue voltar para a tela. Ridley tentando chegar agora pro meio da tela, mas o Mario não tá deixando. Soltou a aguinha, saiu. A capinha quase deixa o Ridley infeliz ali na volta, mas o Ridley tá tendo aqui um jogo bem complicado, tá tentando se aproximar mais. X-Bilax ali resolvendo tudo, deixando dois estoques na diferença. X-Bilax com 2 pontos de vantagem já contra Bug Boy. Bug Boy com muita dificuldade. É um matchup difícil pro Ridley. O Ridley é um personagem grande. Vamos ver como é que vai ser, porque ainda é só o primeiro round. X-Bilax com uma certa facilidade ali, aproveitando bastante também do Ridley, acertando bastante combo. Tentou ali um Edgeguard com a bolinha. Bug Boy não consegue voltar pra tela. Bug Boy consegue agora o agarrão. Quem sabe vai matar um estoque. Vamos ver se vai conseguir fazer o Edgeguard. Não consegue, fica numa posição ruim. Mario volta pra tela ali, consegue já acertar algum combo. Já deixa o Ridley praticamente com 2 estoques de diferença, com 109 de porcentagem. Ridley volta para a tela ali, dando na Edgeguard. Ridley tendo que voltar. X-Bilax ali se aproximando. E quase acerta o Smash. O Ridley ali agora tenta fazer qualquer coisa para tirar esse estoque. O Ridley tem que correr atrás do prejuízo. Ridley volta para a tela, mas X-Bilax já estava esperando. E Ridley consegue usar um agarrão ali. E consegue pelo menos tirar um estoque do Mario. Mas o Mario já estava pronto. O Mario já estava ali com 2 estoques, estava afogado. Então, é o primeiro round para o time X-Bilax e Betts aqui na nossa SGP. Então, aqui a gente lembrando que todas as vitórias e derrotas estão contando, né? Então a gente teve essa primeira. Agora eu vou pedir para que o Zeni assuma e o Eder, o Betts, assuma do lado do X-Bilax, certo? Então a gente vai ter a mesma arena, vai estar tudo aberto aqui. E deixa eu avisar aqui os players. Isso, já tá tudo certinho então. Agora o Betts vai entrar. Então vamos que vamos, porque agora vai ser o segundo round desse set, né? Como eu disse, cada set vai ser 3 lutas, só que com as vitórias intercaladas entre as duplas. Então, X-Bilax aqui já garantiu um ponto, já conseguiu tirar uma vitória aqui. E com um estoque perdido apenas. E agora vamos ver, porque Zeni já está pronto, Zeni já entrou na arena, Zeni já está pronto aqui para segurar a bronca do time Bug Boy. Ainda não acabou. Pode ser que tenha round 3, pode ser que tenha ainda mais partida aqui ainda. E vamos lá, que a gente está esperando agora o Betts entrar na equipe X-Bilax e Betts. Ia ser legal se a gente tivesse colocado nome nas equipes, né? Equipe Nico e tudo mais. Mas vamos que vamos, então. Agora a gente só está esperando aqui o Betts se aproximar. Vamos que vamos que vamos. Já deixando aqui todo mundo ciente que tá tudo certo. Vamos lá. Zeni já tá pronto. Eu não sei. Vocês acham que precisa de lag test? Eu acho que não, hein? Eu acho que não. Vou tentar manter. Se eu perceber que a coisa fica muito feia no lag test, aí eu coloco sempre um lag test no intervalo. Eu vou colocar, vai. Não custa.
Vamos deixar um lag test? Porque é justo, né? Os dois têm que ver como é que estão as coisas, tem que ver os controles. Vamos lá, porque ainda é o lag test, tá? Então, ainda é aquela coisa mais sossegada. Então, a gente marcando as coisas aqui. Que eu acho que é o justo. Todo mundo ali testa os controles, vê se não tem problema ali no setups, nas coisas. Ainda é o lag test, tá? Então, como eu disse, é um minutinho. É só para ver como é que estão as coisas, como é que tá respondendo o controle. Se tá tudo em ordem, tá tudo certo. A gente colocou aí cenário novo, cenário só para brincar aí Mimim, uma personagem aí que tá fazendo bastante polêmica de um lado, aceitação de outro. Eu acho que ela é um DLC ali que não é um DLC muito roubado. Ela é um DLC assim que realmente apresenta um jogo novo e ela tem certos potenciais, mas ao mesmo tempo ela não é aquela coisa assim que tem uma super vantagem. Ela até tem uma certa dificuldade contra alguns tipos de personagens, né? Então, eu acho bem interessante, eu achei legal assim que é um personagem que representa bem o Arms e ainda consegue colocar os dois ali se saudando, lembrando que os dois ali têm o histórico da Rare, vai ser uma luta aí de homenagem aos tempos da Rare, os tempos áureos da Rare com a Nintendo. Então, temos o Carew representando ali a época do Super Nintendo, o Banjo representando a época do 64. Então, vamos que vamos, porque o lag test já foi feito, já foi colocado aqui os scores. Então, só peço por favor para esperar, né? Porque a gente vai ter a volta da regra. E eu tenho que ficar esperto agora, porque vai ser regras duas vezes, né? Mas tudo bem. Então a gente está colocando as coisas aqui, está começando o nosso campeonato. Então vamos que vamos, vamos trocar a regra aqui rapidamente. Já colocar a nossa regra de duplas. Já deixar tudo certinho aqui, do jeitinho que o Sakurai gosta. Então, vamos lá, personagens, não sabemos se vai ser esses aí oficiais mesmo. Betts parece que já tá ali na arena, já tá pronto. Zeni também já tá ali logo indo em seguida. Quando eles quiserem começar, podem começar porque vai ser dessa vez. Vamos lá, deixa eu colocar aqui os nomes. Vai ser Betts versus Zeni. E o Zeni parece que gostou da ideia de representar a Rare, hein? Porque vai ser DK versus Banjo aqui nesse GP. Vamos lá, segundo round desse set. Num cenário clássico, cenário de 64 ainda. Vamos que vamos. Zeni versus Banjo aqui na SGP. Vamos que vamos. Agora começou ali o Banjo aproveitando bastante a distância do cenário para colocar bastante projétil na frente do Donkey Kong. Donkey Kong já com dificuldade de se aproximar. Banjo ali começando a usar os seus jabs para tentar tirar o máximo de estoque. Gastou Mão do Ring aí, mas tá com 0%. Ainda tá tranquilo, não tá com problema. O pessoal avisando aqui já que já tá pronto para entrar nas próximas. É isso aí, o pessoal já tá se colocando no lugar e vamos que vamos. O Banjo ali já começou a tomar 37. Donkey Kong já com dificuldade, com cento e pouco já por cento ali, sofrendo um pouco contra o Betts, usando bastante projétil. Donkey Kong tem que se aproximar, mas o Betts tá ligeiro, tá começando a usar bastante coisa. Mas o Donkey Kong consegue tirar um pouco ali da porcentagem, já deixa um pouquinho ali com 56. Lembrando que o Donkey Kong é um personagem pesado e forte, então quer dizer, ele vai aguentar mais e vai ter chance de matar rápido. O Betts, sabendo disso, não tá querendo se aproximar muito. Usou o Mão do Ring ali, tentou investir, mas o cenário é grande. Pode ser que ajude o DK nesse ponto. Pode ser que o DK sobreviva um pouquinho mais, como agora, né? Então pode ser que seja uma chance ali de retorno pro DK. Vamos ver como é que ele vai agir. Ele tentou agarrar um agora, mas a Wonder Ring foi na orelha. A Wonder Ring foi na orelha. Vamos lá, Betts ali tendo que deixar o Donkey Kong mais longe possível. Donkey Kong tentando aproveitar um Edgeguard. Agora volta para a tela um pouco embananado. Betts aproveitando bastante para usar o cenário ali para fazer o zone. Foi um set bom para ele aí. O cenário ajudou, o random ajudou bastante o Banjo. Mas o DK tá tendo que correr, tá tendo que ir atrás. E ele não tá desistindo, não. O DK ali, infelizmente, tomando bastante da Wonder Ring. O DK ali tendo que achar uma abertura, usou o agarrão agora, deixou ali para cima, quase acerta ali a cabeçada, mas o Banjo estava muito longe. Banjo não quer voltar, não quer se comprometer, usando bastante golpe aéreo ali para impedir a movimentação do DK. O DK consegue acertar uma palma e outra palma agora, que já deixa tudo igual, um estoque para cada um. Zeni ali já com 84%, mas lembrando que é Donkey Kong. Donkey Kong tira bastante dano. Donkey Kong usando um combo agora. Usou um combo fantástico. Deixou já o Betts com 56. Betts ali tentou o Mão do Ring. Se embananou com o cenário. Mais Team Smash pra cima, pronto. Donkey Kong ali tentando dar as palmas. Donkey Kong tentando se aproximar. Banjo aproveita. Tentou o Smash, mas tomou um tapa na cara. O Wonder Ring nele. O Wonder Ring voltando pro cenário.
Donkey Kong agora tentando voltar para a tela ali com os tapas, aproveita o agarrão, tentou fazer um Edgeguard, e quase jogou ele para fora ali, para o outro lado. O Underwing voltando ali, Banjo aproveitando bastante, só tem mais dois Underwings, usou o Smash para baixo ali, quase matando o Donkey Kong, mas o cenário é grande, como eu disse. Donkey Kong tem aproximação ali, tá tentando voltar. Tenta agora, o Garrão consegue, vai tentar jogar na tela, tenta jogar para fora, mas o Banjo-Kazooie ainda tem uma volta boa e mais um Underwing ainda para usar. Donkey Kong com um belo soco invertido ali, pegou o Banjo de surpresa, Banjo tentou voltar já com o Underwing para resolver, mas o Donkey Kong também se embananou ali com a volta, tentou usar um golpe para baixo e deixou realmente tudo igual, 0 a 0. Último estoque aqui. Que partida, meus senhores. Que partida. Logo a primeira aqui da SGP já tá nesse nível. Vamos continuar que a coisa vai ser boa. Betts ali usando bastante os projéteis ali para tentar tirar o Donkey Kong da cena. O Donkey Kong tem mais dificuldade. O Donkey Kong aproveita o tempo ali para carregar o socão. Já tá com o soco pronto. Vamos ver se vai ter um soco invertido de novo ali na surpresa, como aconteceu. O Smash para baixo ali da Kazooie pega pela distância. Conseguiu um tech ali. Banjo consegue soltar bastante ovo. O Donkey Kong tem que voltar para a tela. Toma o Smash ali. O Banjo ali tentando um Edgeguard ali, quase em banana. Cuidado, Banjo. O Donkey Kong ali tentou um Cima B para treinar. Usou o agarrão, jogou para fora, tá de olho ali no Edward. Banjo usa a última Underwing. Banjo não tem mais um Underwing. Agora complicou. Banjo vai ter que usar o setup. Usou o Smash pra cima. O cenário é grande. Falei que o Donkey Kong tinha facilidade ali com o cenário. Usou o tapa. Os dois ali na situação complicada. Donkey Kong, se acertar o socão, pode ser que termine. Não. Banjo Kazooie aguenta. Banjo Kazooie tá voltando. Banjo Kazooie prefere voltar por baixo. Tá com medo de voltar por cima. Tá sem um Underwing pra se proteger. Usou o Smash ali pra cima. Mas e a distância? A distância resolveu. Um ponto para o time Bug Boy e Zeni, deixando tudo igual. Para você ver que não tem essa. Não acaba enquanto o cara não grita game. A gente viu isso agora aqui. O Donkey Kong jogou muito bem. Então o Zeni, se quiser, já pode ficar aqui na arena porque ele vai enfrentar o X-Bilax, que ganhou o primeiro set. Então vamos ver agora como é que vai ser. Voltando aqui, então, segunda luta deu para o Zeni, marcando aqui os pontos. Foi uma vitória, dois estoques perdidos, né? Então, vou colocar aqui. Certo. Tá, provavelmente o som o som aqui deve estar saindo no, na stream, não tem problema. Eu preciso do X-Bilax agora. Vamos lá. Vamos avisar aqui. Então aqui já estamos avisando aqui o pessoal, já está todo mundo colocando. Valeu, Ricardo! Foi da hora essa luta. Pô, é o que a gente está tentando fazer aqui, um bom espetáculo para todo mundo que acompanha a SGP. E não acabou, ainda a gente está aqui no nosso primeiro set, da meio-dia e meia. E vai para a terceira, porque o X-Bilax ganhou a primeira. Mas o Zeni agora conseguiu, no pó da rabiola ali, conseguiu levar contra o Banjo. E agora vai ser X-Bilax versus Zeni. X-Bilax já entra aqui na nossa arena, na arena SGP. Zeni ali já tá pronto, não parece que vai mudar de personagem. X-Bilax já pega o seu Mario e vamos que vamos. Terceiro round aqui do nosso primeiro set na SGP. X-Bilax versus Zeni. Então vamos lá, agora 1 a 1 aí, Mario com X-Bilax, Zeni com Donkey Kong, e vamos que vamos agora aqui, é na Ig Brasil, cenário que eu gosto bastante, toca aí o hino do Brasil de vez em quando. E é isso aí, vamos lá, Donkey Kong aproveitando bastante o tamanho dele, se aproximando ali para tentar soltar o máximo de combo e o máximo de porcentagem que ele puder, mas o Mario também tem bastante combo, Donkey Kong é um personagem grande, pode ser que dê muita trocação de tapa aí. É uma briga velha, né? Uma briga Donkey Kong e Mario é aquela briga assim de longa data, né? Mas aí, ó, agora aproveitando o Mario, aproveitando o Leather Combo e já deixa um estoque. Que velocidade! Esse Mario aí tá Gotta Go Fast, tá parecendo um Sonic esse Mario. Querendo resolver a luta rapidamente, Donkey Kong agora nervoso ali, tentando já ir pro ataque, tentando matar o Mario, mas o Mario aproveitando bastante a velocidade dele e em relação ao Donkey Kong pra usar os seus combos. Donkey Kong dá um belo de um tapão agora, Mario ali com o cenário tendo um pouco mais de dificuldade de voltar por causa das plataformas. Donkey Kong tendo que se aproximar ali, consegue um soco, quem sabe vai tentar o Edgeguard, quase acerta o tapa ali na surpresa.
Mas Mario tá esperto, Mario consegue o agarrão, Mario vai tentar o Edgeguard e croquete! Toma! Como diria o velho Seu Madruga. Vamos que vamos! O X-Bilax ali já tá com três estoques contra apenas um do Donkey Kong. Donkey Kong tendo bastante dificuldade agora contra X-Bilax. Aproveitou o cenário, deu ali um Edgeguard ali no cenário, foi muito esperto. Fez zoeira ainda, fez ali um, um drop ali. O X-Bilax não sei se vai aceitar bem a provocação. O X-Bilax ali tendo que se aproximar. Donkey Kong tendo bastante vantagem ali por causa da distância, mas infelizmente está com um estoque a menos. Está com um estoque ali que vai custar. X-Bilax ali aproveitando bastante para tentar acertar os golpes aéreos ali. O Donkey Kong tendo que voltar, aproveitando a plataforma. Conseguiu emendar um combo, quase devolve o croquete ali, tentando ir para cima. X-Bilax tá com uma certa receio ali de começar a ir muito pra cima, porque o Donkey Kong tá bastante, tirando bastante porcentagem, mesmo que ele tá com uma vantagem ali de estoque. Donkey Kong tenta o Edgeguard, mas Mario se aproxima, consegue acertar ali os seus golpes, consegue acertar ali um Gunpowder, já deixa o Donkey Kong com 111. Já deixou numa posição complicada, colocou o agarrão ali. Donkey Kong tendo que se posicionar. Donkey Kong consegue voltar ali, quase acerta o para baixo, mas consegue quase fazer um Edgeguard ali, infelizmente a plataforma atrapalhou. Vamos ver como é que vai ser agora. O Donkey Kong ali já tá com mais vantagem, mas não tinha como, não tinha como. O Mario já tava ali com uma vantagem, o Mario se posicionou e é vitória para o time X-Bilax e Betts aqui na SGP.